os melhores vídeos de janeiro de 2024, os principais, os mais vistos, os mais gostados de vocês estão nesse vídeo agora. Ah, não se esquece de curtir e de se inscrever aqui no canal. Bora lá. O dia que eu completei 8 milhões de inscritos. Hã? Fala. Só fala. Não completei ainda. E aí? Se inscreve. Quando eu vou comprar presente, é desse jeito. A gente saiu pra comprar presente pra menino. Só que a gente não sabe muito sobre presente pra menino. Porque aqui em casa só tem meu pai de homem. Só que o menino tá fazendo 7 anos. Então a gente aceitou o desafio de procurar presente. Mas vocês nem sabem o que aconteceu. Eu tinha um desafio ainda maior. Fazer com que a Raquel não comprasse nada. Como assim, mãe? Pra que isso? O aniversário é de menino. Mas bem que a gente podia comprar alguma coisa pra mim, né? Eu até queria, mas temos uma missão. Comprar um presente para menino. E a missão é realmente difícil. Porque é tudo muito legal. Mas também muito caro. Um salário mínimo numa pista de corrida não dá. Mãe, procura outras coisas que eu também procuro outras coisas. Já sei, mãe. Tive uma ideia ótima. Fica nesses carrinhos aí porque eu vou buscar outro carrinho. Vai dar tudo certo. Tá, filha. Vai lá que eu tô ocupada agora. Não se preocupe com nada, mãe. Pode deixar. Eu vou colocar tudo num carrinho porque pelo menos um ela comprou pra mim. Eu aproveito que ela tá ocupada que daí não tem como dar errado esse plano. Pronto, é esse aqui. Perfeito. Raquel, vamos. Cadê você? É, tô aqui, mãe. Ei, onde você vai com tudo isso? Mãe, umzinho pelo menos. Negativo. Quando tem Réveillon, é desse jeito. A gente coloca branco, se arruma. Sempre prepara uma comida gostosa. Pra ficar esperando o momento principal. Horas antes a gente já tá no sofá, arrumadinho, esperando. Alguns muito perto e outros em outra cidade. Oi! A gente se arruma que sempre fica muito bonito. Se reunir com os parentes ou com os amigos. Em casa ou na rua, não importa. O bom mesmo é estar com gente querida. Com pouca ou muita comida. É sempre bom refletir por tudo que passamos no ano. Agradecer pelo que passou e pedir pelo que vem pela frente. Uma coisa que não pode faltar é comer, comer e comer. Ah, nisso aí eu fiz bem a minha parte. Se tiver sobremesa, é melhor ainda, né, gente? Opa, nisso eu concordo também. Vamos contar? 5, 4, 3, 2, 1! Feliz Ano Novo! A gente comprou uma surpresa pra Raquel. Bem, não era bem pra Raquel, né? Mas deixa eu contar essa história de quando a gente foi pro Paraguai. A gente pegou uma van pra ir de Foz pro Paraguai. E tava um baita de um congestionamento. Demorou mais de uma hora pra gente atravessar a ponte. E a gente resolveu não levar a Raquel. Ela ficou em Foz com os tios, enquanto a gente fazia compras no Paraguai. Como a gente não tinha muito tempo, a gente foi direto pro shopping. E como eu sou muito decidida, eu fui direto comprar o que eu queria. Conta essa história direito, Fran. É, Roberto e Sérgio foram direto pra parte de eletrônicos. Mas enfim, eles precisavam comprar algumas coisas pros computadores lá de casa. Também tinha uma Alexa e mais algumas outras coisinhas. E eu só fui pra comprar um jogo pra mim. E é óbvio que eu tinha que comprar alguma coisa pra Raquel. Até que eu e a Roberta resolvemos comprar alguns cosméticos pra gente. Só que depois de comprar os eletrônicos, a gente viu que tinha muito pouco tempo. E eu não sei como é na casa de vocês. Mas pra mim, meia hora é pouco tempo pra fazer compra. E a gente teve que correr contra o tempo. Mas no final deu tudo certo. E conseguimos comprar um presente pra Raquel. É um presente que eu adoraria ter ganhado. Tanto que eu comprei pra mim. Só que eu dei pra ela. Porque não deu tempo de comprar o dela. Mas enfim... Meu cabelo é roxo. E se a gente comprasse o material escolar só roxo? Roxo, lilás ou violeta, né? Então acho que vai ter bastante opção. Só sei de uma coisa. Quanto mais opção, mais dúvida. Então eu vou levar os dois mesmo. Olha essa mochila que linda. Entre a da Luluca e essa, mãe, eu acho que eu vou ficar com a da Luluca. Mas é mais cara, filha. Mas é melhor. E o lápis de cor, como faz? Eu vou levar o que tem embalagem roxa. Nos estojos você tem muita opção, hein, Raquel? Verdade, mas acho que eu não vou levar a da Wandinha, não. Eu já tenho meu preferido. Esse ano eu não vou usar lanchinha. Mas eu vou levar assim. Porque o que vale é a cor. É lilás, mas tá valendo. Entre vários borrachos e apontadores, já sei o que vou levar. Mas vamos correr por aqui, porque ainda tem caneta, lapiseira, corretivo e mais um monte de coisa. Raquel, além disso, tem uma coisa que você esqueceu. O lápis. Que eu acabei de achar exatamente da cor do teu cabelo. Mas eu queria esse. Mas não pode. Então eu vou levar dois marca-textos e duas canetas. Só essa aqui é igual, hein? Bom, mas eu acho que eu consegui, né, gente? Olha tudo que eu consegui comprar de roxo, lilás, violeta. E dava pra comprar muito mais. Você viu esse vídeo aqui? A Raquel ganhou de presente um tênis, mas que veio de outro número e pé trocado. Só que a gente foi pra outro estado e ficamos lá 2 semanas seguidas. E agora a gente voltou pra nossa cidade pra ver se consegue trocar o tênis. E a gente ficou apreensivo pra saber se ia ter daquele tênis e naquele tamanho. Afinal, foram 3 semanas depois da compra. Eu nem tinha experimentado, então foi a primeira vez que eu experimentei esse tênis. Você já experimentou tênis na loja? A gente tem 3 tipos de medo. E o primeiro medo é que a meia esteja furada, não é mesmo? Outro medo é que a gente esteja com chulé. Mas o principal é se o tênis vai servir. Esse tênis é o mesmo número do outro que eu tava usando. Mas não sei, parece que não tava bom. Ele parecia apertado em cima e largo na frente. Então a gente resolveu experimentar com outra meia. Porque talvez o problema fosse a meia, né? Não, mãe, acho que o problema não é a meia.
tênis tá apertado em cima. Mas esse é o número acima do teu, Raquel. Não tem como tá apertado. Então achei melhor experimentar o outro pé. E se eu tenho o pé de tamanho diferente? E por falar em diferente, a amarração já tava diferente do que eu costumo fazer. Mas eu acho que agora deu certo. Acho que o primeiro tênis tava com o cadarço apertado. O que você achou? Meu aniversário teve várias surpresas. A primeira não era surpresa. A gente tava em Santa Catarina num lugar lindo. E cheio de bichos. Foi muito legal ver os bichinhos na fazenda. Eu também gosto muito de bichinhos. Mas só desses assim que dá pra alimentar. Nesse dia a Roberta não tava. Mas acho que ela ia gostar muito. Vem cá que é a hora da primeira surpresa. Como era a hora do café, eles me chamaram pra comer. Mas era pra comer bolo de aniversário. Era um bolo simples, mas eu amei a decoração. Viu a minha idade? Uma pausa pra oração e bora comer. Esse local é um local cheio de frutas e animais. Eu e a Luísa adoramos. Depois do café, a gente foi na plantação de morangos. E antes da próxima surpresa, me diz, você já colheu morango? Nesse dia, a gente colheu o próprio morango que ia comprar. Depois que colheu os morangos, a gente foi num rio com cachoeira. Não sei vocês, mas eu adoro natureza. Apesar de ter um pouco de medo. Depois da trilha, da cachoeira e do rio, a gente resolveu seguir viagem. Olha só o que eu encontrei. Por essa surpresa, eu não esperava. A gente encontrou uma casa da Barbie. Toda rosa e cheia de enfeites. Eu fiquei doida. Isso aqui era tudo que eu queria na minha infância. Ok, pela minha idade, eu não sou mais criança. Mas eu amei. Eu ganhei uma surpresa dentro dessa caixa. E já vou logo avisando que isso aqui não é pouco. E também que a surpresa não é material escolar. Tá, tô mostrando um monte de material escolar. Mas a surpresa é outra coisa. Essa caixa surpresa tá cheia de coisa colorida. Quer dizer, eu sabia que tinha um monte de coisa colorida. Mas eu não sabia o que tinha exatamente na caixa. Por isso a gente pode considerar que é uma caixa surpresa. Mãe, isso daqui não é colorido, é preto e branco. E aliás, a nossa surpresa é só preta. E olha que doido, eu ganhei essa caixa cheia de material escolar. E vários desses materiais eu já comprei. Na verdade, eu acho que tudo que eu tô vendo aqui dentro já comprei. Só que algumas das coisas que eu já comprei são exatamente dessa marca. Tipo esse apontador aí que agora eu já tô fazendo coleção. Mas me diz uma coisa, você já é inscrito no canal? Se não é, já se inscreve. Agora olha o que veio dentro dessa caixa. Opa, chegou a surpresa. Bem na hora que eu ia experimentar mesmo. Ela viu que a caixa agora tá vazia e falou obrigada por esvaziar. Obrigada por essa caixa, mano. Mas deixa eu mostrar minha meia. Olha que coisa bonita que ficou. Gente, uma coisa, será que não tem mais nada na caixa? Ah, tem sim. Só que agora eu vou fechar. Dá licença, pessoal, que ela tá com sono? O dia em que a Roberta me emocionou. A gente saiu cedo pra comprar algumas coisas. Pra fazer uma cesta de café da manhã pra Roberta. Porque ela tá fazendo 17 anos. E como a gente não encontrou quem fizesse cesta de café da manhã na cidade, resolvemos fazer nós mesmos. E vimos que não é tão fácil assim fazer uma cesta de café da manhã. E a gente comprou tanta coisa que até se perdeu no supermercado. Porque a cesta precisava ser bem completa. E eu fui junto porque senão elas não se decidiam por nada. E depois de comprar bastante coisa... Comida até demais. Fomos comprar coisas pra enfeitar a cesta. Deixar bonitinho, com lacinho, caneca e outras coisas mais. Quem achou desse? Esse fica melhor em você. Eu acho que eu nunca vi uma cesta de café da manhã tão recheada assim na minha vida. Nem tão cara. Pra fechar com chave de ouro, não pode faltar uma pelúcia. Ah, eu já cansei. Chegamos lá e tinha um monte de cesta pronta. Mas deu certo comprar pelúcia. A cesta a gente já tinha, então vamos montar. Mas calma que você não vai ver agora, não. Uma das maiores emoções da minha vida foi há 17 anos, quando a Roberta nasceu. E é férias na casa da avó, então lá no quarto tem... Roberta, Raquel, Luca e Aurora. E na hora do parabéns, até o cachorro veio. Deu tudo certo. Uma cesta linda pra uma menina linda. E esse foi... Levando o Luca e a Aurora pra mais um casamento. Todo casamento que a gente vai, a gente tem uma missão. Fazer com que os noivos balancem o Luca e a Aurora. Ou pelo menos tirem uma foto com eles. O casamento tava lindo. O pastor é meu tio. O padrinho é meu irmão. A noiva tava linda e o noivo também. Teve momentos muito emocionantes. Foi num local aberto, o dia tava lindo e tava muito calor. E quando é lugar aberto, é melhor calor do que chuva. É verdade. Assim que acabou a cerimônia, a festa foi bem do lado. Só que daí, lógico que foi num lugar fechado. O Luca e a Aurora não estavam com fome, mas a minha mãe tava com muita fome. Ei, como assim? Olha o tamanho do teu prato, mãe. Chega de comer que Luca e a Aurora têm que ser balançados. Só que óbvio, primeiro pro Henrique, né? Eu encontrei um bebê na festa que não queria ser balançado. Mas encontrei a Alicia que queria balançar o Luca e a Aurora. Só que o tempo tava passando e ninguém ainda tinha levado os bebês pros noivos balançarem. Chamaram a gente pra tirar foto com os noivos. Será que eles vão aceitar? Primeiro a gente tirou foto com os bebês e depois, olha aí, ó. Deu tudo certo, gente! A Raquel ficou sem palavras. A gente tava muito feliz trocando presente no Natal. Os meus familiares estavam fazendo 2 ou 1 pra ver quem dava presente. Então não tem como ficar triste, né? Na verdade era só pras crianças ganharem presente. Não é bem assim. Tinha presente pra mim, pra Raquel e pra minha prima. E de fato tava todo mundo muito feliz ganhando presente. Era presente da avó, da mãe, da tia, do pai, do vô. Na verdade só o pai, o vô e a avó que não ganharam. Achei ruim essa parte aí. Só que ninguém contava com um problema. Os meus pais compraram
compraram presente, só que eles compraram em São Paulo. E nesse momento, a gente estava no Paraná. Sim, a gente viajou um pouco antes do Natal. E Natal, você sabe como é que é, né? Aquela correria no shopping. Vocês deixaram pra comprar de última hora? Claro, né? Mas o teu presente não teve problema. O que teve problema foi o presente da Raquel. Que por acaso foi um dos últimos a ser entregue. A gente colocou uma sacola dentro de outra sacola, pra que ela não descobrisse o que que era. E era esse tênis lindão aí. E nessa hora, a Raquel encontrou o problema. Eram dois sapatos do mesmo lado e de tamanhos diferentes. E agora? O YouTube mentiu pra mim. A gente recebeu essa caixa misteriosa aqui do YouTube. E foi no final do ano passado, mas a gente tava viajando, então a gente só abriu agora. É uma caixa pesada e bem bonita. A gente tava bem curioso pra saber o que tinha dentro. Porque a gente já viu outros criadores de conteúdo abrindo uma dessa. Mas será que tava igual dos outros? Depois que a gente abriu, percebeu que não. Então vamos abrir por completo pra mostrar pra vocês. A primeira coisa que a gente viu foi esse robô urso, que toca música por Bluetooth. Eu pesquisei e percebi que tem alguns desses que são muito caros. E dá pra entender, porque eles são personalizados e bem bonitos. Então a gente resolveu ligar, mas tava meio difícil. Mas eu consegui. Ela tem algumas coisas legais, como o volume que aumenta girando a mão. Mas não era só isso. Na caixa tinha o nome do nosso canal. E até aí tava tudo certo. Também tinha os cartões de agradecimento do YouTube e do nosso gerente do YouTube. E na caixa tinha os números sobre o nosso 2023 no YouTube. Mas tava errado. Porque a gente terminou o ano com mais de 7 milhões de inscritos. Não, esse número. Mas eles não mentiram, filha. É que eles tiveram que escrever muito antes. Tudo bem. Quando eu volto pras aulas, é desse jeito. Hoje foi dia de volta às aulas. E confesso que foi bem estranho. Meu Deus, ela tá só o bagaço. Vai direto trocar de roupa e vem me ajudar aqui. Tá bom, já tava indo fazer isso. Eu tô precisando mesmo, troco. Não é fácil. Ué, mas eu pedi pra ela uma mesa, cadê? Aff. Mãe! Eu já te falei pra você vir aqui arrumar essa mesa. Venha! Pelo jeito, deu ruim. É, deu ruim mesmo. As coisas estão muito estranhas por aqui. Você chamou Franciele pra alguma coisa? Porque ela tá lá no quarto dormindo. E você não fez nada? Eu que tenho que resolver tudo. Como é, mocinha? Acorda. Ai, tá bom, já tô indo. Não demore, o almoço tá pronto. Raquel, parece que depois da volta às aulas temos um zumbi em casa. É, ela tá em outro mundo. Foi pra Nárnia e não voltou. Coma tudo que daqui a pouco você tem que fazer tarefa. Opa, parece que tem alguém dormindo de novo. Raquel, acorda! Doido. Hoje a gente veio falar dessa adolescente de cabelo vermelho aí. Se você não conhece, ela é a Roberta. E ela é uma das responsáveis por termos mais de 7 milhões de inscritos nesse canal. Quem vê ela assim, muito querida com os fãs e trabalhando... Talvez não saiba que ela começou aos 6 anos de idade. E nesse canal ela começou aos 9. Isso porque ela sempre gostou de falar pras câmeras. A Mara tá fazendo 17 anos. Sabe quando tem que fazer trabalho escolar e tem que alguém falar em público? Então, normalmente é a Roberta. Ela é daquelas pessoas que as pessoas querem ter como amiga. Talvez você já saiba, mas a Roberta é uma pessoa que é muito vaidosa. E alguma dessas imagens aqui, ela não vai gostar tanto da gente de postar. Mas apesar de ser criadora de conteúdo ou influencer, e ser vaidosa desse jeito, ela não é de muito luxo, não. Come de qualquer coisa e se vira com os bichos no sítio. Por falar em bichos, ela ama gatos. E o nome das nossas duas primeiras gatas foi ela quem deu. Onze e Max. Esses nomes são de personagens da série Stranger Things. Que ela ama. A Roberta tem uma característica muito especial. Ela é muito amiga das pessoas. E apesar de ser muito extrovertida com os amigos, ela é bem tímida no início. Ela ama e é amada de tanto que nem dá pra falar em um minuto. Meu cabelo é vermelho, então vou comprar um material escolar vermelho. Vermelho, avermelhado, próximo disso tá valendo. Então podia levar aquele ali da Mônica, né? Não, vou levar esse aqui mesmo. Esse é rosa, Roberta, não pode. Tem essa mochila vermelha aqui, mas acho melhor não. Acho que essa daí combina muito mais com você. É verdade. Da Miraculous é o que não falta, e tem muitas mais outras opções. Mas eu vou levar essa aqui que tá mais parecida com o meu cabelo. Agora leva uma lancheira da Mini, Rô. Eu não uso, mas vou levar uma que combina com a mochila. Lembrando que a cor principal tem que ser vermelha, e vale a cor da embalagem também. Então, lápis e cor e canetinha ficou fácil. Afinal, essa marca aí tem muitas opções. Duvido que a Raquel tenha achado uma opção melhor que a minha na cor roxa. Aliás, se eu fosse ela, eu escolheria essa cola roxa. Mas cola tem muita opção vermelha também, hein? Opção que não falta de corretivo, caneta, borracha. É, mas a Raquel escolheu coisas bem bonitas. E eu escolho coisas boas, bonitas e algumas até baratas. É, quero ver como é que tá ficando o teu, porque a disputa tá forte. Eu acho que escolhi os melhores. E você? Comenta aqui embaixo. Você usaria esse material escolar vermelho? Eu usaria. Até que enfim pintei meu cabelo. Chegou o tão esperado dia que eu pintei meu cabelo. E eu tava escolhendo as cores que eu ia pintar. E vocês já tinham me dado algumas opções de cores também. Porque eu tinha prometido que eu ia pintar meu cabelo quando chegássemos a 7 milhões de inscritos. Não foi 6 milhões, Raquel? Enfim, não lembro agora. Só sei que se você não é inscrito ainda, se inscreve pra gente chegar a 10 milhões ainda esse ano. A Raquel
já tinha pintado o cabelo antes. Mas foi só por baixo. E dessa vez vai ser em várias outras partes do cabelo. A gente tava na dúvida sobre qual cor pintar. Azul, roxo, violeta. São tantas cores que vocês sugeriram. Eu já tava desistindo de pintar, porque olha... Tem que descolorir, tem que colocar esse negócio na cabeça, tem que esperar. Calma, que antes de ficar bonita, tem que ficar feia. Mas o problema é esperar, mãe. É, eu já percebi que o teu problema é esperar. É, gente, não teve outro jeito. Eu tive que rir disso. Eu não tava dormindo, eu só tava tirando o cochilo enquanto eu espero. Eu sei bem, já tirei esse tipo de cochilo. Enfim, que cor será que você pintou esse cabelo? Espero que tenham gostado dessa. Me diz qual é a cor dos 10 milhões de inscritos. Então é isso. Eu tinha uma missão, transformar esse cabelo aí pra noite de Natal. Mas como você pode ver, não era tão fácil assim essa missão. Isso aqui não é público. Mas pra esse cabelo aqui, eu uso esse produto. Que tem cheiro de produto de limpeza. E quando você mistura, tem cheiro ruim, mas dá vontade de comer. Achei que não seria uma boa, então eu desisti da ideia. Mas dá uma olhada pra ver se não é saboroso. Bom, vamos lá no cabelo, né? Na hora que eu ia pintar, minha sogra falou que não podia ali. Que na copa não era lugar de pintar cabelo. E como eu não tava na minha casa, eu tive que acatar a decisão. Vamos, mãe. Vai ter que trocar de lugar. Mas como eu não sabia pra onde ir, eu saí da copa e fui pra cozinha. Tava quase na hora da ceia de Natal e a Roberta tava com uma roupa que ela achou na rua. Isso porque ela tinha que tomar banho e tirar toda a tinta do cabelo. Então não tem muito o que fazer, é pintar e esperar. E pintar o cabelo é tipo ir na piscina depois do almoço. Tem que esperar um pouquinho pra molhar, senão pode dar ruim. Enquanto a Roberta ia tomar banho pra tirar toda aquela tinta do cabelo, eu ficava fazendo algumas outras coisas pra ceia de Natal. E depois disso eu ainda tinha que secar toda aquela cabeleira. Mas enfim, chegou a hora de mostrar como ficou. Contemplem essa maravilha. Se você gostou, deixa o seu like. A gente se despediu da Raquel. Primeiro ela se despediu da Aurora e do Lucas. Então a gente seguiu viagem com a prima dela, a Luísa. A gente tava feliz, mas algumas coisas não deram muito certo. O destino era o acampamento Palavra da Vida. E a primeira vez da Raquel nesse acampamento. E por isso ela tava um pouco pensativa. A gente só tinha ido pra lá pra deixar a Roberta. Aí a Raquel começou a passar mal. A gente não tava entendendo muito bem o motivo. Então a gente começou a fazer algumas coisas pra deixá-la alegre novamente. Afinal tava um dia lindo, não tinha motivo pra ficar triste. Mesmo assim a Raquel não tava muito feliz. Então a prima dela, Luísa, fez algumas cartinhas pra ela ler a cada dia do acampamento. Mas a pergunta principal era... Por que a Raquel não tava feliz conhecendo tanta gente nova em um lugar novo? Um lugar incrível e cheio de coisas incríveis pra fazer. Nesse momento ela já tava ficando melhor. E a questão era justamente isso, o novo. Um lugar novo e sem ninguém conhecido. Mesmo sendo muito legal, pode ser estressante. Mas uma coisa incrível aconteceu. Enquanto ela tava meio cabisbaixa e chateada, uma menina que nunca tinha ouvido falar dela, veio conversar com ela pra ela não ficar triste. São 3 dias inteiros no acampamento. Mas agora é hora de dar tchau. Ou até logo.